X garantir a batia. Pra cima dele fica R. Olha o Brunão já levando dois jogadores novamente. Leva um, leva dois. É o dual red shot na partida e vai fazer o plant. Lá do bomb site 2. Só a medida. Bomba plantada, Nihard. Segura pelo janelão, ele tenta olhar. Vai a bomba plantada. É o bomb site 2. O bull daquela controle. Com um pouquinho mais de calma, Nihard passa o jardim. Vai o D9 voltando ali pra ponte de madeira. Nihard vem só com o sapatinho, com a tranquilidade. Vai e tome ele novamente do Bruno. Vai sobrando só o D9. Dá-lhe responsa em suas mãos. E o Bruno não marca uma, não marca duas, nem três. Marca 4K na partida, rapaziada.